Janeiro, mês de férias para muitas pessoas e período de grande movimentação nas agências de turismo. Nos roteiros internacionais mais procurados, Orlando e Miami, nos Estados Unidos. O passeio é planejado meses antes, mesmo por quem não faz essa viagem pela primeira vez. Qual a importância de planejar uma viagem e fazer com calma, né, ver tudo com antecedência? Você sempre consegue menores tarifas e tranquilo, vagas no voo, vagas no hotel, sempre mais fácil de conseguir tudo com antecedência, né? E vai levar o Norberto Filho e a família, né, para Orlando, para os parques. Tu gosta dos parques? O que é que você gosta mais lá? Montanhas russas, brinquedos radicais, tudo de lá dos parques, super legal lá, vale a pena. O gerente da agência de turismo explica que hoje é possível parcelar os pacotes de viagens em até 10 vezes sem juros, mesmo para roteiros nacionais. Ter o mais procurado e acessível, com certeza, é Fortaleza. Já Fortaleza, depois você também encontra Natal, Maceió, mas Fortaleza disparado. Isso vai variar com a disponibilidade do dia, mas você já começa com R$ 1.500, dá para fazer a passagem e a hospedagem em hotel 3 estrelas.